E aí, gente, Daniel Sherman falando aqui. Muita gente tem dúvidas sobre como funciona o curso. Então aqui eu vou mostrar como é que funciona. Aqui tem o meu site, que é danielsherman.com, tá legal? Aqui vocês vão ter uma breve história sobre a minha vida, enfim, breve história da minha vida. E aqui os depoimentos dos meus alunos, tá legal? Muito simples, né? É um site bem limpo. Aqui vocês têm os cursos de guitarra. No caso, o que eu sempre vou recomendar é o curso de guitarra completa, porque ele é realmente aquele que vai te ajudar a se tornar um guitarrista com muita mão cheia, digamos assim. Então, tu vais aqui, clica aqui, ó, guitarra completa. Aqui tu vais ter uma breve descrição. Falta apenas dar uma atualizada nesses módulos, porque já são 92. Clica em sim, começar agora. Vai ser direcionado para uma outra página. Aqui a página do Hotmart. Tava rolando uma promoção, agora já encerrou. Mas aqui vocês têm um belo resumo de como é. Aqui tem um videozinho também, onde eu explico sobre o curso. Aqui os módulos atuais do curso, ó, vocês podem ver, tem 92. Aqui alguns depoimentos, né? Ó, nove pessoas compraram esse produto na última semana. É, aqui vocês preenchem o nome, o e-mail, o telefone, tá? E aí vocês escolhem aqui a forma de pagamento. 12 vezes de 36 no cartão. Vocês podem até utilizar dois cartões de crédito para poder pagar a brincadeira. Tá, depois disso, vocês vão acessar o curso. Vocês vão aqui na área do aluno, no meu site, danielsherman.com. E aí, o que acontece? Vocês vão aqui, ó, acessar a área do aluno. Aí vocês vão ser direcionados aqui para o guitarracompletaclub.hotmart.com. No caso aqui, eu vou entrar com o meu login. Vai aparecer uma tela aqui que não é a que vai aparecer para vocês, porque eu sou o produtor do curso, então para mim aparece um pouquinho diferente. Mas eu vou colocar a tela que é a tela do aluno. Vocês vão perceber aqui a tela do aluno. Tá legal? Ó, vou colocar aqui, ó, o aluno. Então, vocês vão assistir o curso aqui, nessa plataforma. Nessa plataforma, vocês têm um menu aqui ao lado, boas-vindas. Então vocês vão assistir o vídeo, boas-vindas, que é muito importante. E aqui vocês têm todos os módulos, ó, um ao lado do outro, certinho, muito fácil. Por exemplo, prática do campo harmônico maior. Vocês vão clicar aqui em conteúdo, ó, vai abrir aqui. E vocês percebem que é uma plataforma muito ágil. Ó, tá abrindo aqui a. Muito rápido o vídeo, tá? Se tiver uma boa internet, né? Precisa ter uma boa internet. Mas aqui, ó. A aula, tudo certinho, eu uso alguns gráficos aqui, tá legal? Então, é muito prático. Aí vocês vão aqui, ó, por exemplo, vou avançar aqui, ó. Ó, improviso, primeiros passos com tríades. Então aqui, tá aqui a aula, tá vendo? A plataforma ela funciona muito bem, ela é bem ágil. Tá aqui, ó, já tá subindo o vídeo, ó. Já subiu. Já tá aqui, já tá rolando, ó. Então tô passando aqui pra frente. A internet precisa ser boa, como eu estou falando, né? Só tirar isso aqui. Ó, então aqui, ó. Um pouquinho sobre improviso através dos arpejos com tríade. Então aqui, ó. E mais as outras aulas, né? Desenvolvendo ritmos, técnicas, improviso, modos, mais modos, tríades abertas, enfim. Tem bastante coisa. Além desses 92 módulos, vocês têm o vídeo-aula aqui de suporte aos alunos, que eu já abri aqui ao lado, mas eu vou mostrar aqui dentro da plataforma. Vocês vão abrir aqui, ó. Vocês têm aqui o link dos vídeos do suporte, ó. Aqui vocês vão ser direcionados exatamente para essa playlist. Aqui, ó. Vocês vão perceber que tem um monte de tutorial de música, muitas outras aulas sobre a harmonia, né? Ó, por exemplo aqui, ó, To Be With You do Mr. Big. Então tem um 5 a seco aqui, pensando bem. Digno ao Cordeiro, Photograph, né? Porque ele vive. Ó, estudo completo de modos. Enfim, vocês têm aqui, ó, vou passar aqui lá pro final. Ó, tá carregando. Olha só. Linha do Equador, Djavan, Where the Streets Have No Name, Balança Pemba. É, Meu Deus, da Heloísa Rosa, entendendo a partitura, isso aqui é bem legal. Ainda que a Figueira, Decadência, Avec Elegance, Aleluia, da Gabriela Rocha. Olha só, explicando a backing track, acordes November Rain. Então, entendendo a base da bossa nova, de dedilhados básicos, enfim. São até agora 272 aulas que eu fiz dando suporte aos alunos.
temos também o quê? Temos também o suporte aos alunos através do WhatsApp. Vocês estão vendo aqui o WhatsApp, tá? E é aqui que eu fico tirando as dúvidas dos alunos com vídeos assim, com áudios, com várias outras outros recursos. Então, acessa aqui o danielchermon.com e olha só a mensagem que vai aparecer. Aprenda guitarra sem enrolação. Valeu, gente. Um abraço.